É nessa posição que você vai colocar seu paciente para realizar esse ajuste. Antes de realizar esse ajuste, eu quero te lembrar uma coisa, que lordose não é nenhuma doença. Lordose é uma curva fisiológica da coluna. É normal, ok? A coluna tem duas curvas, lordose e cifose. Então, existe aqui uma lordose olhando de costas, posteriormente, né? Atrás, existe aqui uma lordose no pescoço, uma cifose na torácica, aí vem uma lordose na lombar e uma cifose na região sacrocoxígea. Agora, quando isso está muito acentuado, aí sim que é um problema, porque causou aqui um bloqueio, que causou um desvio, como a hiperlordose, ó. Ficou muito fundo isso aqui. Afundou demais, ó. Ficou a curva muito acentuada, que vai causar vários problemas, dores, problema nervo ciático, hérnia de disco, etc. Então eu vou te mostrar agora como fazer um dos ajustes para tratar de lordose, ou seja, hiperlordose. Chamar aqui o paciente modelo. Coloca seu paciente sentado, tá? Ele vai ficar agora em decúbito lateral, agora de frente para mim. Decúbito lateral. Eu pego aqui a cabeceira da maca para apoiar a cabeça dele aqui, dessa maneira, tá? Os braços dele são cruzados, ó, cruzados assim. Esse braço aqui, ó, tá certo? É onde eu vou apoiar. Chego ele mais para cá, assim um pouquinho, tá? Ele vai juntar as pernas na posição fetal, a posição fetal, beleza? Chega para cá um pouquinho mais. Isso, tá bom assim. Tá certo? Os quadris aqui certinho, beleza? Por que é importante essa posição? Porque vai tratar de uma lordose que tem uma curva, né? Tá muito curvado, acentuado. A bunda empinou demais e tal. Tá muito curvado. Então, quando ele fica nessa posição, ele faz isso, ó. Tá? Ele faz isso. Ajuda a normalizar mais, tá? Ele faz isso, tá? Isso aqui sobe mais, tá bom? A parte da coluna lombar sobe mais aqui. Então, ele é assim. Eu vou encostar a minha perna aqui, colocar a minha mão aqui e vou torcer, levando o ombro dele para um lado e trazendo a lombar dele para o outro. Lembrando que sua mão vai ficar aqui, ó. Colocar bem aqui, ó, bem em cima aqui, tá? Dessa maneira, no processo transverso aqui, ó. Tá? Então você vai torcer, ó. Sentilado, tá? Joga o ombro dele pro lado da maca e puxa a lombar dele para cá, ó. Isso, ó. Ok? Provavelmente não vai haver estalido, tá certo? Dessa maneira, fazer de novo. Joga o ombro dele para lá e traz a lombar dele para cá, apoiada aqui para a perna não fugir. Pronto. Ó, beleza? Isso aqui. Faz um lado, depois faz o outro lado. Lembrando que a mão tem que ficar assim, ó, aqui, segurada aqui, tá bom? Não deu Todd aqui, tá? Para você poder apoiar e fazer para fazer a manobra para ajustar, beleza? Tá aí o vídeo para você. Lembrando o seguinte, ó, existe outros ajustes, existe um critério e um método de avaliação. Então não é para você fazer em casa, não é para você fazer em ninguém, se você não é um profissional em quiropraxia. Beleza? Então, dê seu like, curta, compartilhe, vai lá, deixe seus comentários, mostre para outras pessoas esse vídeo. Também salve. Você salva esse vídeo para você ver e rever a hora que você quiser, beleza? E para não perder, ah, aquele vídeo que eu gostei, beleza? Então, eu sou Baruch, quiropraxista, e até o próximo vídeo.